Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 123. A ti elevo os meus olhos, ó tu que habitas nos céus. Tal como o servo que está atento à mão do seu Senhor e a serva à mão de sua Senhora, assim nossos olhos estão postos no Senhor nosso Deus, até que tenha piedade de nós. Tem piedade de nós, ó Senhor, tem piedade de nós, pois estamos fartos de desprezo. Nossa alma está tomada pelo deboche de gente esbanjadora, e pelo desdém de gente orgulhosa. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na segunda carta de Pedro, capítulo 1, começando no versículo 16. De fato, quando ensinamos a vocês sobre o poder e a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, não tiramos isso de fábulas artificiais. Nós ensinamos porque fomos testemunhas oculares da grandeza dele. Pois ele recebeu honra e glória de Deus Pai, quando uma voz vinda de Sua Majestade lhe disse: Este é o meu filho amado, no qual eu encontro o meu agrado. Essa voz, vinda do céu, nós a ouvimos quando estávamos com ele no Monte Santo. Com isso, a mensagem profética se confirma em nós, e vocês farão bem recorrendo a ela como lâmpada que brilha na escuridão, até que amanheça o dia e brilhe em suas mentes a estrela da manhã. Mas saibam, acima de tudo, que nenhuma profecia da Escritura surge de alguma interpretação particular, porque a profecia nunca aconteceu por iniciativa humana. Ao contrário, os homens, movidos pelo Espírito Santo, falaram como porta-vozes de Deus. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem, hoje, de forma especial, oremos pelas pessoas idosas. Lembremos também das pessoas enfermas, das famílias enlutadas. Oremos por proteção. Oremos, Deus, Pai de amor materno, protege as pessoas idosas, particularmente aquelas que sofrem com doenças crônicas. Deus, tem misericórdia das pessoas idosas que estão distantes de seus familiares. Senhor da vida, tem misericórdia daquelas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como, por exemplo, depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade. Deus, dá o merecido sustento econômico, emocional e espiritual a essas pessoas. Que não falte abrigo, alimentação, carinho e cuidado. Por aquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho Jesus Cristo. Amém. Oremos, ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram. Damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção
durante a noite que começa. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Senhor. Amém. Irmão e irmã, faça sua prece, sua oração pessoal. Coloque sua vida, a vida de seus familiares, diante da presença de Deus. Peça por saúde, segurança e paz. Coloco diante da presença do Senhor os pedidos de oração na estreia, no chat. Coloco também os comentários dos vídeos. Senhor, tem misericórdia de nós. Escuta nossas preces. Senhor, sê conosco, agora e para sempre. Amém. Faça sua prece, sua oração, pessoal. Rezemos o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares, carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos infinitas de Deus. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho, que o vento esteja sempre às tuas costas, que o sol brilhe quente sobre a tua face, que a chuva caia suavemente sobre teus campos, e até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.